Salve, salve, galera! Eu sou o Jones Rafael e esse é o programa Mais Cultura. E hoje, aqui nos nossos estúdios, nós estamos recebendo a Bruna Bazei, que vai falar um pouco sobre os trabalhos de fanfarra aqui no município. Bom dia, Bruna, tudo bem? Bom dia, Jones, tudo bem? Certinho. Bruna, para a gente conhecer um pouquinho sobre o teu trabalho, antes de conhecer um pouquinho sobre o teu trabalho, na verdade, eu quero conhecer um pouquinho sobre você. Você é natural da onde, Bruna? Eu sou de Xanxerê, na verdade, oeste de Santa Catarina, mas me criei em Gaspar, vim para Gaspar com 5 anos de idade. Desde então, moro daqui. Então, me considero gasparense já. Gasparense por convivência na cidade, cidade, né? Cidade que a gente se identifica, na verdade. Sim, né? Sim. Legal. E hoje tu tens uma área de formação, tu tá se formando, tu estuda em alguma área? Eu estudo, eu tenho... Sou graduada em Direito, né? Uhum. Me formo esse ano em Letras. Foi uma área que eu me direcionei até pelo interesse em literatura, em língua inglesa. E finalizo esse ano a minha graduação também. Na área de música, a gente tem curso de aperfeiçoamento, né? Uhum. Mas é uma outra graduação que eu pretendo fazer quando eu me formar nessa de agora. Certo. E aí, tu falou que tu é formada em Direito. Tu chegou a atuar na área como advogada ou assessorias, alguma coisa assim? Eu trabalhei no Ministério Público. A promotora que eu trabalhava, ela trocou de comarca, então ela foi morar em Navegantes, né? A comarca que ela trabalha agora. E, na verdade, eu não quis advogar. Uhum. Então, eu preferi deixar essa área para lecionar. Na verdade, quando eu fui fazer Direito, eu já tinha a ideia que eu gostaria de ser professora. Uhum. E a minha família é toda da área da educação. Então, eu já tinha essa ideia que eu gostaria de ser professora. Mas como era uma graduação que me interessava, eu decidi concluir para posteriormente eu poder ter uma outra área de trabalho, né? Algo e assim hoje na área de letras, tu leciona em algum colégio aqui da cidade ou de Blumenau? Eu dou aula 6 anos, na verdade. Inclusive, eu comecei a dar aula junto com a minha graduação de Direito. E atualmente eu sou professora de Língua Portuguesa e Literatura no Nório. Já trabalhei em algumas escolas da região, Ivo de Aquino. E trabalho em Blumenau também como professora de Língua Inglesa. Que legal. Tem uma série de coisas que aconteceram antes de tu começar a fazer parte dos estudos de fanfarra, ou a fanfarra veio antes na tua vida? E a pergunta é, quando que você iniciou? Teve o primeiro contato com a fanfarra, não como instrutora, não como alguém que ensina, não como alguém que organiza, como aluna mesmo. Quando que tu iniciou a primeira vez? Na verdade, assim, se for para eu analisar, se eu vejo a minha vida sem essa parte de banda e fanfarra, não vejo, não consigo. Eu comecei como aluna em 2002, então eu tinha cerca de 8 anos de idade. Desde então, sempre toquei em bandas da região, né, fanfarras e tal. Fui aluna da banda São Pedro também, acho que o foco de Gaspar é a banda São Pedro, né? E desde então eu não parei. Quando acabou, que a gente teve uma pausa enquanto eu era aluna, finalizou, né? Uhum. A gente viu que era algo que fazia falta, né? Até para a comunidade de modo geral, para mim também, para o pessoal que ficou sem ter um ensaio, um conhecimento musical. E daí foi quando eu retornei como professora, né? Isso foi mais ou menos em 2013. E por quais fanfarras tu já passou nesse período aí, desde que tu começou? Olha, já toquei no Ivo de Aquino, já no Frei Godofredo. Existia um projeto municipal também, quando eu era aluna, que era chamado Agabaf. Já tive uma passagem na banda São Pedro, apesar de breve, foi muito importante para mim. Então, foi ali que eu tive as primeiras noções teórica de música mesmo, que a gente meio que acaba conhecendo, mas aquele conteúdo informal, né? Então, ali que a gente teve uma noção, assim, de partitura, algo, assim, bacana. E, posteriormente, com o Ivo de Aquino. O Ivo de Aquino acabou ano passado, né? Então, a gente encerrou o projeto na escola ano passado, em setembro. Legal. O do Ivo de Aquino, eu posso falar com mais propriedade, porque eu fui aluno do Ivo e eu pude acompanhar durante muitos anos a evolução da fanfarra do Ivo de Aquino, nos desfiles de 7 de setembro, o aniversário de Gaspar. E depois nós ouvíamos muito falar e víamos matérias em jornal sobre as premiações que as fanfarras, os anos, né, que tiveram as fanfarras do Ivo de Aquino, ganhavam em premiações a nível regional, estadual e nacional, né?
Falando sobre a importância, por exemplo, dessa fanfarra que teve para a história das fanfarras em Gaspar, por mais que todas as outras também eram bem importantes, como a do Frei Godofredo, Universitário, que eram fanfarras muito boas, qual a importância para ti dos projetos de fanfarra aqui no município? Então, no município, eu entendo que a gente faz um trabalho essencialmente cultural. E se a gente consegue alcançar criança nessa fase inicial, a gente tem infinitas possibilidades até de desenvolvimento cognitivo. Uhum. Né? Então, assim, há uma ideia um pouco errônea que a fanfarra é só uma atividade de lazer. Ela pode ser algo que é crescente no aluno. Inclusive, eu trabalhei ano passado, tive a oportunidade de trabalhar na Ferandino Dagnoni, que é uma escola que ela tem até o quinto ano. E a diferença que eu pude ver nos alunos que iniciaram, e eles não tinham coordenação motora, eles não tinham noção de disciplina, eles não tinham noção assim, de corresponder quando tu falava, e como eles finalizaram o ano, foi gigantesca. Então, é um trabalho nesse sentido. Quando a gente está falando de jovem, adulto, nesse sentido mais para cima, a gente consegue ver até uma possibilidade de emprego. Né, uma definição de profissão. Eu comecei, apesar de eu ter me direcionado para outras áreas, eu tenho colegas que fizeram a faculdade de música e atualmente são professores de música, né? Uhum. E concluíram essa área, tem uma condição de vida legal. Então, a gente tem que considerar também todo esse cenário, eu ia, né? Até tocar nesse assunto, eu tenho até um amigo que em comum, né, que foi bem essa história. Começou, teve as suas primeiras experiências em fanfarra, tocar, e depois eu lembro que ele foi balizó também por durante isso um mesmo. Tempo. Depois ele pendeu para a área da música e foi estudar, e hoje em dia, além de reger algumas fanfarras, orquestras e por aí, ele é professor. Legal. Sobre essas premiações que a gente tinha falado, a fanfarra do Ivo e a outras fanfarras já receberam várias premiações interessantes, né? Sim. Fale um pouco pra gente algumas que tu lembra que foram mais importantes, ou que foram marcantes, ou que foram emocionantes, ou que foram aquelas premiações que vocês não esperavam e ganharam, ou que vocês viajaram pra fora do estado e era uma coisa muito difícil e no fim ganharam, assim, que são quase histórias de superação, né? São basicamente histórias de superação, até porque a gente tinha pouquíssimo apoio, né? Então, quando a gente tinha essa condição de participar de um evento a nível nacional, como ano passado a gente participou de um curso aberto em São Paulo e a gente ganhou, é sempre uma vitória, né? Uhum. Não só uma vitória no sentido de troféu, mas uma vitória no sentido de estar lá, que já é algo extraordinário, e também para a criança, né? Que assim, a gente tinha com certeza alunos que nunca teriam a possibilidade de viajar, de conhecer, de verificar como é a cidade. E desses cerca de 6 anos que eu estive à frente do projeto ali, a gente foi para Paraná, São Paulo, Rio Grande do Sul. Então, fora esses eventos interestaduais, campeonatos estaduais em Santa Catarina, e Sul Brasileiro também, que era um evento específico do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Assim, a gente, geralmente quando a gente ia, dificilmente a gente voltava com alguma derrota, né? De mãos vazias, sempre vinha com alguma coisa. E de todas as alegorias ali que a gente teria de morte, comando, baliza e tal, a gente também sempre voltava com uma premiação. Inclusive, os nossos componentes eram bem reconhecidos fora de Santa Catarina, até quando foram encerradas as atividades. Foi uma perca para o estado em si. Né? A gente teve mais destaque de finalizou o projeto, que aconteceu, do que na própria cidade. Então, a gente era mais conhecido fora do que dentro. É isso que eu ia falar, o projeto era mais conhecido fora do que dentro. Já que tu estava falando sobre as dificuldades de se viajar, por exemplo, né? Que é tudo muito feito na raça, vende-se rifa, junta dinheiro, pede doação, pede patrocínio. O que falta para que os projetos de fanfarra de Gaspar deem certo ou voltem a dar certo, como já deram alguma vez? E lembrar que durante muito tempo deu certo, mas passando perrengue. Sim. Né? E que isso não é o ideal, porque já que nós temos a possibilidade de, dentro do nosso município, nós termos pessoas da área da fanfarra nas diversas especificidades que podem ter dentro, sendo premiadas a nível estadual e nacional,
é importante que se tenha apoio. E apoio não é dar um tapinha nas costas, apoio é muito mais. Então, o que falta para as fanfarras de Gaspar voltarem a dar certo? É, até contextualizando com isso que você falou, no ano de 2019, ano passado, a gente abriu um grupo, uma entidade a nível estadual, que seria a Liga Catarinense, a qual eu faço parte. E a nossa finalidade principal seria poder fomentar o meio de banda e fanfarra em Santa Catarina. A gente sabe que existem outras entidades que fazem basicamente um trabalho similar ao nosso, mas a gente queria poder atender de uma forma melhor o público envolvido. Então, com base nisso, a gente fez a Liga Catarinense, visando também eventualmente algum projeto por parte do governo, né? A gente tem exemplo de FIA, Elizabeth Anderle, que é uma lei de incentivo, né? E a gente tentou, nesse sentido, montar a Liga Catarinense. Aqui em Gaspar, eu percebo que já foi uma tradição, já foi muito enraizado e uma cultura muito mais lembrada do que é atualmente. Então, a gente tem algumas bandas ainda que resistiram, né? Mas também eu tenho certeza que passam inúmeras dificuldades. Até no Ivo de Aquino, nós fazíamos pasteladas, fazíamos feijoadas, fazíamos pedágios, e realmente é bastante cansativo, porque imagina, né, um dia sol sofrido, até os alunos a gente não queria que fossem, porque a gente sabia que era cansativo para eles. Sim. Mas a gente tentou direcionar nesse sentido. O que eu percebo que falta, ainda que a gente tenha agora mais um direcionamento com a Liga, eu percebo que falta um apoio, não somente financeiro, mas uma noção do que acrescenta para a sociedade a música, né? A cultura, não só a música, mas como a dança também, que, querendo ou não, banda e fanfarra engloba os dois. E assim, incentivo financeiro é o principal, mas assim, fazer com que as pessoas saibam que em tal lugar existe um projeto, que em tal lugar existe um projeto gratuito, que o meu filho pode participar se ele quiser, que a gente, além de promover esse encontro, a gente está fornecendo também um encontro de estudo para ajudar essa criança de modo geral, né? Legal. É interessante a gente falar que é muito importante que o setor público e o setor privado do município apoiem os artistas ou as iniciativas locais. Isso é muito importante, porque dá valor para o que é nosso, né? Prata da casa, como se fala, né? Então, assim, esses projetos eles são feitos muito na garra, muito no amor, muito na vontade um dos outros, tem muito voluntariado, mas quanto mais a gente puder deixar isso mais profissional, no sentido de que todas as pessoas que trabalhem possam receber dignamente pelo serviço que fazem, é mais importante e é mais interessante também. E esses projetos, eles trazem coisas muito legais, como, por exemplo, vocês vão estar com alguns workshops, né? Agora, nos próximos dias, e eles são gratuitos. Sim. Certo? Na verdade, eu enquanto professora, eu também nunca recebi. Eu fazia realmente por amor à escola, né? Eu realmente gostava da escola. Como a gente foi aluno, a gente tem um carinho especial, né? Sim. Como parte da comunidade, eu também gostava. E assim, a gente foi crescendo e podemos participar de diversas coisas ao longo do estado e do próprio município. Com a Liga, a gente percebeu que a gente precisava fornecer uma formação continuada. Então, não que a galera que já está ali precisasse, mas assim, sempre melhor se especializar e continuar nessa linha. A gente vai realizar um workshop agora em 1º e 2 de maio, feriado trabalhador, propositalmente já, né? Para ficar mais fácil do público participar. E totalmente gratuito. A gente não visa nenhum tipo de lucro. Lógico que a gente vai ter um gasto. A prefeitura também, ela tem algum tipo de apoio no sentido de local, né? E os professores vão vir. Tem professor de São Paulo que vai vir. Tem professor do Paraná. Uma galera também muito bacana em Santa Catarina que vai participar. E o nosso público também, ele não se direciona só a Gaspar. Nós vamos ter estudantes também do Paraná, do Rio Grande do Sul, que vão vir prestigiar. Então, é uma formação a nível interestadual, né? Uma coisa muito bacana para Gaspar. E vai rolar uma integração de vários tipos de pessoas de outros estados, com conhecimentos, legal. Então, para você que está assistindo e tem interesse, vai ter esse evento nesse feriadão aí do Dia do Trabalhador. Como é que as pessoas encontram vocês nas redes sociais, até para se informar sobre isso, para quem estiver assistindo?
Nós estamos, enquanto fanfarra, né, eu enquanto professora, nós estamos com um projeto novo, até porque a gente iniciou um projeto social diferenciado que a gente já realizava, para poder atender mais de uma comunidade. Então, nossa ideia é fazer polos, né? Esse ano a gente vai voltar com os ensaios, então a gente tem a rede social no Facebook e no Instagram, que é projeto social através da música, que seria a demanda que a gente tinha no passado, que ia agregando novas pessoas interessadas que antes a gente não podia atender, né? Que se limitava um pouco ao contexto escolar. Enquanto liga, daí a gente já tem algo um pouco profissional, posso dizer, né? A gente tem o nosso site, que pode ser encontrado como Liga Catarinense, Instagram, Liga Catarinense de Bandas e Fanfarras, e o Facebook também, ele mantém Liga Catarinense de Bandas e Fanfarras. Legal, então vocês podem entrar nas redes sociais, Instagram, Facebook, site, através dessas informações que ela deu, que daí vocês vão conseguir se informar sobre esses workshops gratuitos que vão ter, né? E até para que, se você que está assistindo hoje tem interesse em entender como é que funciona esse mundo da fanfarra, onde estudar, pode conversar com eles por lá também. Bruna, para a gente finalizar essa entrevista de hoje, que falou sobre a importância dos projetos de fanfarra em Gaspar, do que falta para que eles voltem a dar frutos e para que eles possam trabalhar com qualidade também, né? Eu queria que você deixasse um convite, um pedido para que as pessoas venham conhecer o trabalho e para quem está sentado hoje assistindo, aonde que eu poderia estudar fanfarra, aonde que eu poderia participar de uma fanfarra, ou eu toco, eu vim de outra cidade, já tocava e eu queria me inserir de novo nesse lugar. Deixa um convite para as pessoas virem conhecer e para quem quiser participar, como é que faz? Nós iremos voltar na Escola Frei Godofredo. A gente está em andamento com um projeto também na Escola Honório Miranda, em virtude de ser uma escola mais centralizada, né, centro, que a gente possa atender diversas pessoas. A gente tem conhecimento que tem alguma comunidade que seja muito distante, então a gente está tendo essa visão de realizar polos. O que eu percebo que falta, sobretudo, é interesse. Eu acho que, assim, esse olhar realmente humano do que significa, né? E também a gente tem, é inevitável que no mundo que a gente vive a gente precisa de apoio financeiro. Então, assim, não tem como atender, isso aconteceu comigo nos outros anos, não tem como atender 40 crianças com 10 instrumentos. Uhum. Né? Então a gente acaba segregando em vez de unir. Eu deixo o convite para todos que quiserem. Provavelmente nossos ensaios, eles não retornaram em virtude do ano passado, dessa troca, né, de ano, mas provavelmente até o final de março a gente retorna, tanto na Escola Frei Godofredo quanto no Honório Miranda. Eu deixo convite a todos os interessados, será um grande prazer a gente poder continuar o nosso trabalho e atender ainda mais a população. Bruna, muito obrigado, foi um prazer te receber aqui hoje. As portas da TV Gaspar e do programa Mais Cultura estão abertas para todas as iniciativas que vocês tiverem e quiserem divulgar, a gente sempre está aqui para ajudar vocês. E eu desejo muito sucesso para vocês nessa retomada dessa caminhada. Muito obrigado mesmo, tá? Não, eu que agradeço, foi um prazer imenso estar aqui. Agradeço a oportunidade e sempre bom revê-lo. Esse foi o programa da Semana do Mais Cultura. Nós recebemos a Bruna Bazei para falar um pouquinho sobre a fanfarra de Gaspar. E para você que gostou desse vídeo, compartilha com o pessoal para todo mundo ficar sabendo como é que funciona e fica ligado na próxima programação do Mais Cultura.